Dei uma no negão. Tem dois ali embaixo. O urso tá mais adiante, na próxima duna. Dei uma no negão. Ei, caralho. Dei outra no negão. Atirei no moleto, o moleto foi no carro. Tem um negão embaixo aqui, ó. Dei uma nele. Ah, velho. Matei o negão. Boa, boa, boa. Boa. Tem uma direita ali, tem uma aqui embaixo. Nossa, boa. Nice. Tu me roubou o gás que ia dar. Tem alguma bala longa aí pra eu recuperar? Tem, legal. Opa. Nossa, quase que eu fui de novo. Ah, não dá pra lutear não, eu acho. Não dá não. Não dá. Eu dropei bala aqui, ó. Já acertei um lá em cima. Tem outro lá em cima. Vou pegar minha 12 que tá. Tomando tiro, preciso de fogo. Afogou o Mico, dá fogo, dá tiro nele. Valeu. Ô, cacete. Ele tá aqui comigo, tá aqui. Eu tô esperando o flanco, vai ver se vai vir alguém. Nossa, quase mamei. Toma, na teta. Ah, como que não pega na cabeça, velho? Vou pegar a bala aí. Onde que tá? Tá aqui, tem duas. Cuidado, o cara tá atirando aqui no meio. Vem aqui. Vai, então ia pegar a bala. Ó, o cara lá em cima, lá bem no meio. Nossa! Tem uma nele, hein? Ele mesmo. Quer rezar que eu dou a cara? Eu vou dar neck. Nossa senhora. Tô dando neck. Tô de resiliência. Deu uma nele. Eu não posso botar a cara de novo. Foi. Ui, valeu. Obrigado. Caralho. Aqui, ó. Nice. Deu uma. Nossa, linda. Deve ter mais um. Tem aqui. Tá em cima da pedra. Onde, filha da puta? Matou? Não. Uma. Matei. Boa. Tem mais um. Tem mais um. Ai. Ah, mas vagio. Treta lerda da porra, demorou pra caralho, te fodei, lixo. Meu Deus do céu. Filha da puta. Matei um aqui. Agora vai ter que sair filha daí. Filha da puta, mano. Tem que tentar salvar o Abel, né? É, mas tá foda ali. Tem que vir aqui agora. Boa. Mais um. Esse é o que aqui tinha me matado. Bozeiro. Tá tomando outro time. Deu dano. Matou. Atrás da caixa d'água. Não morre, né? Matei. Nossa, tirou do cu a VT.
Aqui, Abel. É eu. Vou fazer a imediação aqui pro C7. Comigo, você está. Dá ré, dá ré. Ele tá aqui embaixo, vai rever um amigo dele. Tô descendo. Ah, não. Errei. Deu uma nele. Uma no outro. Só recorre, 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 recorre. Matei um. O outro na caixa d'água. Tá miado. Tá miado. Matei. É, demora muito pra carregar essa arma, senão eu tinha matado antes. Eu assisti ele te matando. Tá bom pra caramba. Nossa senhora. Caralho, tu tirou essa VT do cu, né? Arma especial, ativou a ult, como é que é? Pena que faltou XP, hein, colega. E esse aqui? Esse aqui eu peguei no Pokémon, hein? Pokébola. Tá. Tá aqui, parece um estourado aí. Longe. Dá S1. Esse é outro trio que não tem nada a ver com nada, mano. Pelo amor de Deus, ele tava atirando lá pra dentro. Aqui na direita. Vai. Vai, vai ficar abrindo em mim, velho. Vai tomar no cu, velho. Toma. Ele agachou atrás do fogo. Tá chegando um esquerdinha grudado. S. Atrás do feno ainda. Aqui. S. Babaca lagado do caralho. Acabou? Não. Não vara, né? Na bala no capeta desse. Correu os três pra dentro ali. Acertei um lá dentro. KS lá dentro. Nossa, sim, strong. Fudeu. Por quê? Pera aí. Tem cara agachado em cima de arco. Ô, Viadão, tu acha que eu não te vi aí em cima? Acho que eu nasci ontem? Dá cara aí, vamos trocar tiro. Sem covardia, Viadão. Seu pussy! Conhece? Cara, além de ser um lagado de merda, um pobre imbecil. Agacha aí, caralho, ô meu cretino. Faz a tua emboscadinha de merda aí, ó. Chegando, gente. Conhece? Eu tô atirando pra dar susto neles. Nossa, eu tinha morrido, mas errei os tiros. Tá agachado atrás do bagulho preto aí. Boa, tribo aqui. Boa. Ai, meu Deus. Não pegou. Olha, ele tá tentando me mirar o HS bem colocadinho, filho da puta. Boa. Treinando. Ai, ai. Meia hora pra chegar, hein? Vão te foder, eles. Né, cara? Podre. Vocês são a fezes do Hunt Showdown mesmo. Nem se mexeu. Cima, cima. É. Dá pra resgatar o amiguinho ou não? Morreu, né? Mesma janela lá, Lens. Deu uma. Você matou? Mais um. Tem um cara aqui fora comigo. KS lá em cima. Valeu. Malada, cara comigo. Kit. Nossa, matei, nem fudendo. Vai. Vou subir. Atrás de você, Lens. Doze balote.
pegando fogo. Vermelho. Matei. Vê se tá vermelho. Branquinho. Vamos. Boa, campera aí, ô dozeiro de merda. Tu pega o maquinho e volta pro lobby fedendo aí, ô podre. Tô olhando pra tua esquerda, não tô vendo nada. Para de fazer barulho aqui. Chegou a gente atrás da gente, atrás no norte. Ó, correndo aqui do meu lado aqui, 165 e 70. Vai ser um. Teta no outro. HS. Boa. Ah, meu Deus, dei uma nele. Tá na direita, meu Deus. Ali, ó, na casinha. Tomei costas e silenciada, outro trio. Puta merda. É, tô ouvindo a silenciada. Não tem jeito, empurra. Atirei no manequim. Meu. Tem o gás, ataque? Não precisa não. Tá em cima do morro já. Ah, tu me deu foda. Você tinha que estar indo reto na bala, viado? Ui. Aí foi. Eu não vi de onde, mano. Ah, nossa, tô vendo de todo lado, vai se foder, mano. O cara silenciado, porco do caralho. 40 metros. E ninguém se atira, viado. Só espera, mano. Deixa o bagulho assentar. Meu Deus. Erra o HS e erra o follow-up. Cadê no prefire? Cadê em cima, parece. 12, mano. Joga muito. Fogo, mano. Fogo no carro. Ele tá bichão pra acertar umas balas assim de longe, mas é umas kill que não agrega pra finalizar a equipe, tá ligado? É. Mas ontem aqui em cima tu deu muito azar, não é estreito. Calo. Em cima. Ah, sim, sim. Ali, mas ali sabe o que foi? Eu não conheço o layout. Eu fui dar cara pela esquerda sabendo. Eles vão. Tem player! Tem player! Não, Deus. Pulou na frente do CCL. Ah não, Kita, deu ruim pra caralho. Bugou minha mente, fudeu. Sangrando. Ele tá sangrando, mano. Atrás da árvore. Meu Deus, outro cara com sangramento. Ai, meu Deus, o zumbi foi. Respira, respira, reseta. Sim, é o menos importante agora. Eu me fudi. Boa. Tem um vindo pela esquerda. Fica por aí, baixo. Cecília, fica aí, Cecília. A minha direita, tá encurtando na esquina. Foda-se. Fiquei bolado. Pra frente. Tô indo. Meu Deus, mano, ele agachou, viado. Favor, agachou, velho, canarinho. Cara, o cara passou voando na tela do C7, ele descendo. Nossa, o cara veio. E eu. Não, eu fiquei tão emocionado que eu errei os tiros, mó besta. Não, caralho. Eu ia matar.
Eu acho muito bom quando tem treta de spawn, cara. Foi muito inusitado isso. É, então, mas passou um e tu foi pra cima ainda, mano. Sim, eu queria grudar nele pra estourar o cu dele com a 12. Mano, vambora, vambora, vambora. Já peguei 2,750, vambora. Ah, vambora, não, vambora, eu vambora. Vou botar no YouTube isso aí. Bora, 2,750, viado. Eu não vou arriscar, tchau. Mano, valeu, com Deus. Pobre, fudido de porra. Ninguém dá cara, velho. Pelo amor de Deus. Mano, um dos dois você tem que dar. Ou o cu ou a cara, vocês têm que decidir. Eu olhando pro cara. Ai, meu Deus. Ele botou o ombro pra fora. Doença mental. Meu Deus do céu. Desce. Opa, achei os três corpinhos aqui. Daí. Aí, ó. Pisou fora de novo. Tá na borda agora. Olha lá, ó. Descendo. Opa. E aí? Vai ou não vai? Vai ou não vai? Lutei um. Veio. Tô vindo. Matei um cara aqui, viado. Meu. Como assim, pô? Nossa. Nem fudendo. Nem fudendo, pô. Nossa, sério, sério. E aí, mano. Oh, o plano de vocês foi quase bom. Mas assim, pena que teu amigo é horrível. Cara, é que nosso QI é um pouquinho elevado. Que play de doente desses mangos. Pô, acelera o rolê, mano. Vai que você mata nós. Sei lá, vai que por alguma cagada do destino. O Lace tá grudado nos caras provocando eles. Mas por que tu vai ficar aí? Não, tipo assim, eu não tô falando por mal, mas vocês não vão extrair. Isso é fato. A questão é, nós podíamos se divertir, mano. Pois é, né? Porque, mano, tudo pode acontecer. Vocês podem cagar uma bala, pode acontecer isso. Isso não é impossível. É cara, bem difícil, mano, não é impossível. É improvável, né? Mas é que quando as pessoas fazem isso, a gente tem o costume de educar, sabe? Mostrar assim, olha, não vale a pena. Tá só perdendo tempo, irmão. E a gente também nessa play de macaco do caralho aí. É muito lugarzinho pra ficar olhando. E eles não dão a cara em nenhum lugarzinho. Ele falou, não vai... Vai esperar o tempo acabar. Então tá, vai morrer aí. Doente mental. Eu... Ó, oh, Whispers nesse aqui. A gente já esperou até agora mesmo, né? Então. Vai esperar acabar e você vai ganhar o quê com isso? Que a gente vai extrair esses doentes mental e ficar aí. Mas eles vão ficar lá, mano. Meu Deus do céu. Não vão, ah, sim. Já era. Voltaram pra cima lá. Ah, não, eles estão lá. Ainda. Quanto tempo tem de jogo? 2:16, 2:15, 14. E eles estão lá no canto lá em cima, né? Eles não, canto não. Mas um pouquinho, eles um pouco mais pro meio. Ah, não, não chega, não chega, não chega. Que cara, mongoloide, vê lá. Já era, mano. Amado. Morrei. Dá pra fazer um burro aí, foda-se. Vamos mamar, bicho. Vamos mamar. Ei, otário. Tá divertido pra vocês? Tá divertido esse domingo aí, caralho? Meu Deus. Ele tem um YouTubezinho, quer ver que ele não deve postar vídeo no YouTube dele há anos. Na real, ele nem tem vídeo. Ele tem duas lives de 3 dias atrás. Live dele, tô pobre, obviamente. Você morre porque acaba o tempo, aí vai ficar pobre, né? Esse ele é burro, né, cara? Ó, o cara, o Sutec comentou: um bom domingo pra você e seus amigos também. Kaká. É gente boa ele, meu. O outro que deve tá. Falou que tava brabo, né? Tchau.